Pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Participe aí com a gente aí todos os dias aí no Rotina do Trader. É, várias é, formas de, de ajudar vocês aí com, com as, as sugestões, dicas simples aí de como operacionalizar, como você se comportar, o que fazer para você é conseguir sair positivo aí do mercado. Tá? É, aqui, é hoje, a gente estava operando o mini índice aqui, o mini dólar. Mercado, já logo de, desde o início lá no EAD, falando da, da dessa dificuldade que, que a gente ia enfrentar hoje, o mercado ia, ia ficar meio amarrado e aí acaba que a gente é, verifica que foi isso mesmo que ele fez e que ele ficou aí, né? E tudo isso aí é o quê? É fruto de quê? De a gente de observação, da gente entender um pouco mais da leitura de mercado, não é só setup, tá? então a gente tem que entender um pouco mais de, de conceitos entender um pouco mais a, dessa leitura de mercado. As pessoas tentam adivinhar o tempo inteiro o operacional disso, o operacional daquilo. Não tem adivinhação, tá tudo aí é, na cara e para quem quiser aprender o mercado é só é dinâmico. Aí tá? às vezes você tenta setupizar alguma coisa, tenta fazer um tipo de operação que e, e nessa situação não, não vai dar certo. Aí você está querendo operar tendência dentro de uma consolidação. É, de uma expansão, no caso ele está querendo es é, expandir, buscar liquidez então o mercado fica difícil se você quiser pegar um rompimento sempre está contrário e aí você pode quebrar contas em mercados assim então assim, tem que procurar entender um pouco me melhor para a gente estar tá operacionalizando, tá? existe várias situações para você aprender, existe é, é, os conceitos para você entender essa observação do mercado rolando para você entender, para você chegar num nível legal de de operar e fazer o seu dinheiro, tá? E não ficar ali refém de olhar uma coisa e não entender o que está acontecendo, entender onde é seu stop, entender onde é seu ganho, tá? Eu, eu praticamente eu não gosto desse negócio de, de stop x e, e ganho x é, de pré determinado antes, tá? Ficar na tentativa e erro, isso aí para mim não, a longo prazo aí a longuíssimo prazo pode até dar certo só que a gente está falando de, de pessoas que não, não conseguem nem ver o preço andar é, negativo ali já está desesperado então tem que tem que primeiro entender o que, que é o mercado o que que ele faz para a gente estar tá operacionalizando e ganhando dinheiro tá para mim hoje foi um dia maravilhoso para minha galera aí que segue aí o, o, que já é treinada também então hoje a gente teve logo de cara aqui ó na abertura do índice ele, ele abriu Tá, ele abriu, testou para cima, testa para baixo. Tá, nesse ponto que a gente já ganha grana na abertura, tá. Nesse ponto a gente já ganhou dinheiro. Depois a gente pegou uma compra, tá. Veio buscar alvo aqui aí ele ficou oscilando, né? E a gente aproveita, né? Eu tirei a, um, a galera daqui e falei para o pessoal o seguinte: aqui você vai comprar nessa região, tá, para dar alvo aqui. Tá? E depois ele poderia né, voltar aqui para subir, né, seguindo a linha de tendência, ou ele ia ficar lateralizando nessa região aqui, foi o que ele fez. Inclusive esse trade que foi gravado, né, nosso stop aqui, entrada aqui e alvo lá. Esperei até para ver se ele ia andar um pouco mais, até terminar esse candle, o que foi gravado aí para vocês no rotina. A hora que ele voltou, testou, vi que não ia romper, eu falei, Ah, não vou ficar nesse trade não, isso aí no melhor ponto, tá? poderia ter saído aqui, mas eu saí aqui para pegar o, o máximo de que eu ia conseguir de dinheiro ali, tava bom. E depois disso ele ficou lateralizando, aqui que tira um pouco vocês, né, onde ele pode buscar uma alta, mas ele prefere romper, tá? Daí ele dá o sinal, você dá a entrada, ele vai com ele, aproveita um, um, um tanto ali do mercado, e no final aqui ele ainda teve um final não, lá, depois da tarde, né, um pouco da tarde ele teve essa compra aqui e maravilhosa, né? Compra para dar nosso alvo lá em cima. Tá? Aí, ah, não contente, né? Aí o cara vai e às vezes tenta fazer compra aqui. Tem que tomar cuidado, né? Com esse tipo de, de situação. Tá? Porque, é, porque é gatilho. A hora que você pega nos gatilhozinhos, ele testa, né? É uma resistência forte. Ele simplesmente descontou tudo aqui e voltou na estaca zero. É uma expansão que a gente mostrou para vocês. É uma expansão que a gente mostrou para vocês hoje cedo lá no EAD. Tá? E o que, que a gente tem para amanhã? Para amanhã é a seguinte situação aqui. Ó. O mercado é difícil de operar aqui? É difícil de operar nessa situação aqui. O que, que ele pode fazer? Ele abrir aqui, dar uma lateralizadinha aqui, romper esse fundo e vir buscar esse ponto. Tá? Vim buscar esse ponto, ainda cair mais aqui e ficar nessa região aqui. tá Ficar nessa região, perdendo esse fundo, a gente vem com ele, mas ele fica um, pode ficar um bom tempo aqui. Ele testando aqui testando aqui ele pode também é, abrir nesse ponto testar aqui vir buscar esse ponto aqui tá e fazer isso aqui tá pode fazer essa, essa movimentação tá rompendo continua tá ou ele testa aqui um pouquinho para abaixo né trabalha um pouquinho aqui volta aqui tá fica trabalhando aqui tá e, e a gente vem se ele romper esse ponto aqui ó se ele de repente abrir é, acima desse ponto aqui, ó. Se ele, de repente abrir acima desse ponto aqui, ou acima desse ponto aqui, depois de já testar, vir testar abaixo aqui. For passar nesse ponto aqui, a gente tem um rompimento, possível rompimento, para buscar alta. Passou desse ponto, a gente faz a, a correção, a, a reversão. É difícil de operar aqui, tá? Fica nesse zigue-zague. Aí você se atrapalha um pouco. tá? Mas é basicamente isso. Vamos dar uma olhada no dólar. Ele abriu, tá? Ele abriu, veio testar abaixo ficou oscilando aqui um pouco acima desse ponto que eu só penso em compra tá? acima desse ponto que eu já estou pensando só em compra tá só que ele fica nesse zigue-zague e a gente operacionaliza isso aí tá a gente fica operacionalizando isso aí trabalha com ele aí tá sempre você pode tanto esperar ele vir testar para você fazer compra tá sempre um suporte resistência aqui ele pode você define antes tá ele vem você define faz a compra faz um parcial, tenta pegar o um rompimento para vir buscar esse ponto. Só que é assim, o mercado vai e volta até ele chegar lá. Se você pega o fim do movimento, você toma stop. Se você pega o fim do movimento, você toma stop se você quiser rompimento. Então você tem que entender a situação que você tá, a tendência que você tá e de preferência esperar os, os movimentos para você seguir no melhor ponto, pegar o trade no melhor ponto. Então você vai ter às vezes aguardar ou Pegar os rompimentos seguindo o preço, tá? Como a gente segue o preço, não tenta é, e gerencia a operação, fica fácil pegar dias assim, tá? É fácil, é só que assim, é lento, então você tem que ter paciência para segurar a operação até o final. É muito difícil para quem é leigo aqui fazer a operação, tá? Principalmente aqui no final, o cara às vezes se empolga e tenta fazer vendas aqui, ó se empolga e tenta fazer vendas aqui é a hora que o cara estraga o dia que tá rompendo a linha de tendência estraga o dia tá então tem que tomar cuidado entender entender o stop logo tomar aceitar tá geralmente as pessoas não aceita aceitam stop eu treino muita gente com vícios todos os dias então não é, é fácil a gente passar isso para vocês tá pessoal eu pego boto eles operarem na continha eu vou bater nas metas na minha continha, filmo pra vocês a rotina, vou mostrando pra galera, vou mostrando exemplo pra galera na AD para ver o que, que é o erro, que, que é o, como que a gente conserta isso, para vocês virarem a chave mais rápido, tá? Pra vocês virarem de lado, parar de cometer os erros táticos, às vezes não é nem erro de estratégia, nada, é tático. É você fazer grana, parar, fazer, tomar algumas atitudes diferentes aí para ganhar dinheiro. O que a gente tem amanhã? Amanhã é a seguinte situação aqui, tá? Acima desse ponto aqui, ó, acima desse ponto aqui, eu vou, eu vou tentar buscar compra, tá? Até ele testar esse ponto, ele pode trabalhar aqui e seguir uma tendência de alta, tá? E seguir uma tendência de alta. É, ele pode testar aqui nesse ponto, tá? E depois não, não, não conseguir mais romper essa, esse ponto ou vir até um pouquinho mais aqui até um pouquinho mais aqui e aqui ele começar a fazer um pullbackzinho aqui vir buscar essa região aqui de novo e ficar consolidado tá algo nesse sentido tá se ele de, de, de uma vez aqui é, já vir romper nesse ponto aqui a gente pode vir trabalhar com ele nessa região ele vou ele começar a buscar uma alta aqui tá se ele segurar aqui também é outra possibilidade Tá? então a gente vê essas possibilidades perdendo esse ponto aqui perdendo esse ponto ele pode arriscar aqui uma confirmação de venda pode arriscar aqui uma uma queda aqui e o preço vir trabalhar nessa região aqui tá se ele se ele é, seguir rompido aqui né esse ponto e confirmar nesse ponto aqui não voltar mais aqui né vendas voltou aqui a gente está tem que estar tá comprado né voltou desse ponto a gente tem que estar tá comprado e é isso aí não tem mais o que ver aqui tá hoje a gente segue com ele em todas as possibilidades para vocês tá para vocês observarem e durante o pregão observar esses pontos observar o tipo de movimento pegar às vezes a, uma, uma reação do, do preço ali e começar a ver a coisa e ganhar dinheiro tá bom e depois aplicar estratégias em tudo isso aí e, e ver aplicar ver essas estratégias e e ver a coisa dando certo e com o tempo todo mundo começa é, a virar assim, começa a entender, tá? Desde que faça a coisa com, com coerência, com cabeça, tá? Stop tempo, para tomar, às vezes, em dia difícil. E é isso aí. Presencial Campo Grande, pessoal. Amanhã eu vou abrir as vagas, tá? Amanhã eu vou abrir as vagas. É... Então, quem está lá no grupo, lá no Telegram, no Telegram, não, no Instagram, arroba Shake Trades. É, tem lá o, o grupo lá que tá, tá do pessoal que tem... que, que é o da, da prévia do, do presencial. Então você tem que estar tá lá no grupo, eu vou compartilhar os links lá. Depois eu compartilho ali na para vocês também do EAD. E a gente joga no grupão lá também, quem quiser. Tá? É, vagas Limitadas. E quem quiser participar, vai ser bem legal aí. Tá bom? é isso aí, pessoal. Tamo junto. Um abraço e até a próxima e valeu.